luta principal desta noite. Agora o chão vai tremer, o bicho vai pegar. É hora dos pesos pesados. Quero começar pelo atleta que ocupará o corner azul. Ele que pesou 118 quilos e 100 gramas. Vem representando a equipe Espartano Team da cidade de Chapecó, de Santa Catarina. Jardel, gladiador Fanzione. E agora o atleta que ocupará o corner vermelho. Ele pesou 113 quilos e 300 gramas. Vem representando a equipe de chute box da cidade de Curitiba, do Paraná. Alisson Vicente. O árbitro central será Guilherme Doni. Vamos ao resultado oficial da principal luta dessa noite. A 59 segundos do primeiro round, a luta foi interrompida e por resistência declarado vencedor, atleta Alisson!